a todos, muito bem-vindos ao nosso Fáscia em Casa. Hoje eu estou com uma convidada especial, a Keila Dias, brasileira, que mora na Espanha, e vem hoje dar uma aula para vocês. Com vocês, Keila. Oi, tudo bem? Espero que todos estejam bem. E hoje a gente vai fazer uma pequena aula para ativar as linhas miofasciais. E vamos começar com o uso do Fáscia Connector. Então, você pega o seu Fáscia Connector, casa, você vai dobrar assim pela metade e vai colocar aqui, justo aqui de trás do pescoço. Vai esticar suas mãos junto com o Fáscia Connector, buscando uma elasticidade aqui, bem uma tensão no tecido, né, que não esteja nem muito frouxo e também nem muito tirante. Então, você vai elevar os braços e vai apoiar sua cabeça, a base do seu occipital, sobre o Fáscia Connector. Alarga e cresce toda essa linha anterior e a linha posterior ao mesmo tempo, que você empurra ligeiramente sua cabeça atrás e para cima. Cresce todo o seu ápice central, deixando os seus pés paralelos, com os joelhos ligeiramente flexionados, a pelvis também ligeiramente desbloqueada, e vai crescendo, alarga o ápice central, e desde aí começa a movimentar lateralmente, de lado a lado, cresce, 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 alarga, estende de um lado para o outro lado. Começa esse pequeno balanceio, esse pequeno movimento, crescendo axialmente e também lateralmente. Mantenha os seus dedos bem apoiados, agarrados e os calcanhares ligeiramente elevados do chão. Passamos a segunda parte, desde aí. Vamos deixar agora o nosso Fáscia Connector do lado. A gente já fez esse alargamento axial com Fáscia Connector. E vamos agora a trabalhar a linha dos braços. Estende os braços para os lados, deixa a palma das mãos tirada para cima, os dedos ligeiramente separados entre si. E desde aí, o dedo gordo vai posicionar para trás e o dedo mindinho para cima. Exala. Inala e cresce. Exala. Inala e vai estender ligeiramente atrás. Exala, uma flexão. Inala, estende. Exala. Inala. Exala e vai trabalhando também o seu diafragma, abrindo espaços, gerando uma amplitude na zona do diafragma, uma expansão. Agora um pouco com mais movimento. Aí, um pouco mais de movimento, estende, alarga. E agora como se a gente estivesse como nadando, se a gente experimentasse nadar. Aí, um lado e ao outro. A cabeça acompanha o movimento, o olhar também acompanha, estira, estende de um lado para o outro, movendo também a linha em espiral, trabalhando a linha em espiral. Ótimo, utiliza a respiração durante o movimento e vai voltando para o centro. Inala, cresce, cresce. Toma ar, inala. E ao exalar, separa os pés um pouquinho mais aberto que a pelvis. E vai flexionando ligeiramente os joelhos, um pouquinho só. Levando os glúteos para trás, joelhos para frente, alargando o ápice central, descendo, descendo, descendo. Mãos como uma mão em copa. Exala, suaviza a pelvis. Inala, expande os laterais. Volta a exalar, suaviza. E desde aí vamos começar a movimentar
os calcanhares para cima e para baixo. Trabalhando toda a parte posterior. O olhar sempre na frente das mãos cresce com o ápice central. E agora, com movimentos mais rápidos, com os dois calcanhares ao mesmo tempo. Trabalhando aí os tendões, armazenando energia no tendão, né? E agora a gente vai trabalhar a linha lateral. Pé direito cruza na frente do pé esquerdo. Agarramos aqui os antebraços, exala, solta. E vamos fazer movimentos curtinhos de mini balance. E agora solta de um lado para o outro. Aqui também a gente pode trabalhar o equilíbrio. Paramos no centro. Voltamos. Pés paralelos, cruzamos. Pé esquerdo, exala. Movimentos de balance, curtinho. Sempre alargando o ápice central, o olhar sempre mais na frente, cresce. E agora, suave, de lado a lado, vai levando os antebraços, trabalhando também a face toracular. Isso, trabalhando e descansando essa região, se está muito carregada. Volta para o centro. Aqui apoia as mãos, caminha, caminha, caminha. Pés atrás. E vamos crescer. Flexiona os joelhos, enquanto os isquiones vão para cima e para os lados. E inala, leva a cabeça para frente. Na frente das mãos, nessa linha, cresce o ápice central. Suaviza a linha lumbar, a curva lumbar. Desbloqueia a tensão na zona abdominal. Cresce. E desde aí, move os joelhos de lado a lado. Mantém o seu alargue axial, enquanto você faz esse movimento de pelvis, começando desde os pés e movendo. Agora, deixa os joelhos virados para o lado esquerdo, eleva a mão esquerda e a cabeça vai descansar sobre o braço direito. Inala crescendo, exala. Inala, exala. Exala. Mudamos o lado, gira para o outro lado, eleva a mão direita, inala, cresce, exala, enraiza a pelvis, inala crescendo, exala, enraizando. E voltamos para o centro, agora voltamos girando o lado esquerdo, eleva o braço esquerdo, descanso a cabeça baixando pelo braço direito, apoia o pé direito no chão, eleva o pé esquerdo. Bicicleta, movimento de bicicleta, o peito do pé bem ativo, como se tivesse cava e arrasta, cava e arrasta, cava e arrasta. Mudamos o lado, gira os joelhos para o lado direito, eleva o braço direito, apoia o pé esquerdo, eleva a perna direita. Bicicleta. E voltamos. Exala, flexiona os joelhos, descansa os joelhos no chão, o peito do pé também apoia no chão,
ao exalar, suaviza essa região lombar, abre espaço na zona abdominal, alarga o pescoço, mantém a mirada, o olhar na frente das mãos, cresce, exala, expande os isquios aos calcanhares, inala, exala, inala, exala. Paramos no centro, solta o ar, suaviza. Agora, inalando, ativação interna, exalando, suavidade externa. Inala, ativação interna, exala, suavidade externa. Agora, apoia o peso mais para a perna esquerda, estende a perna direita e vamos fazer uma espiral na perna direita. Gira o pé direito para fora, inalando, exalando para dentro, né? Rotando não só o pé, mas também o fêmur dentro do acetábulo, é o osso que está, o osso da pelvis. Então, deixa que o fêmur também participe nessa rotação e toda a perna está participando no movimento espiralado da raiz, que são pés, joelhos e pelvis. Agora, desde aí, apoia o pé para trás e joelho para frente. O pé para trás, joelho para frente, pé atrás, para frente. Para deixar um pouco mais de espaço, você pode apoiar essa mão em copa e trabalhar também o equilíbrio. E também abrir um pouco mais de espaço na parte abdominal. Mudamos. Espiralamos a perna esquerda. Primeiro estica a perna esquerda. Exala suavidade. Inala ativação interna. Tiramos. Inalando, exalando. E observa que toda a perna faz um movimento espiralado, um movimento de rotação dentro, o fêmur dentro do osso da pelvis. Mantenha o olhar sempre na frente das suas mãos, mantendo sempre o comprimento axial. E agora, movimento mais contínuo. Flexiona. Exala. Trabalha lateral. Trabalha na linha espiral. Comprimento axial ao ritmo da respiração. Vamos finalizando. Mão direita passa debaixo do braço esquerdo. Movimentos curtinhos. Mini balance. Agora, mudando a direção. Movimento multidirecional. E mudamos. Se você ver que aqui está um pouco fechado esse espaço, você pode abrir um pouquinho mais. Por exemplo, se você tiver um tapetinho, você pode apoiar a mão direita, nesse caso, que a gente vai fazer agora, por fora do tapetinho, para dar um pouco mais de espaço, né? A hora daqui. Enraiza bem
o seu peito do pé no chão, enraiza, para ativar bem a linha posterior. Uma vez enraizado, o peito do pé no chão, e inala. E vai fazendo um movimento mini balance, trabalhando a linha em espiral. Observa que o cotovelo não esteja hiperestendido, esse movimento, que é muito comum a gente fazer esse movimento, hiperestender essa região. Então, leva a cara interna do cotovelo para o centro, apontando para o centro. E microdobra, e aí a gente já tem o braço trabalhando com essa tensão já de maneira eficaz. Ativa. Multidireção. Peito do pé bem enraizado, isquiões expandidos. Põe a mão. Agora a gente faz um punho, outro punho. Abre os cotovelos para os lados. Descansa a testa sobre os punhos. E pode até dar um pouquinho mais de espaço, levando os joelhos mais para trás, deixando aberto o abdômen, alargado, cresce com o seu abdômen, expande os seus isquios, mantém as curvas da coluna vertebral. Inala e exala. Pode soltar o ar pela boca, inala sempre pelo nariz, exala como se desse um suspiro. Inala pelo nariz, exala suspirando. Apoie as mãos. Namastê. Espero que tenha desfrutado dessa sessão de Fáscia em Casa. Muito obrigada para vocês que estavam aí nos assistindo. E se você, por acaso, não tem o Fáscia Conector, clica aqui para adquirir o seu. Se você ainda não nos segue no YouTube, clica aqui também. Um beijo. Muito obrigada, Keila. Obrigada a todos. Tchau, tchau.